Eu tenho 46 anos, sabe, Caio? Eu sou casado. Eu trouxe meu sogro de 70 anos para morar aqui em cima da minha casa. Ele sempre foi alcoólatra. Mas ele tinha parado de beber. Só que ele voltou a beber. A gente aconselhou ele, tratamos com carinho e amor. Mas ele não quer parar de beber. O que é que a gente faz, Caio? Eterno velho, né? 70 anos. O que vai fazer? Ou aguenta ele em casa, ou interno velho. Jogar na rua não vai. Agora, dentro de casa, aguenta. Se não aguenta, faça com a humanidade. Arranje um lugar para ele. Pô, tem família? Reúna os familiares. Pague um lugar decente para ele ficar. Agora, o que você acha que eu tenho? Um botão que eu aperto e o velho fica involucrado numa bolha no mundo paralelo? Eu só sei resolver coisas com praticidade. Para mim tudo é muito prático. Eu posso, eu posso. Eu não posso, eu não posso. Eu não posso. Aqui comigo, na minha casa, mas eu quero poder e eu posso poder, eu arranjo um lugar onde eu possa tê-lo. E é simples assim. Sem culpa, sem desespero, sem nada. Por que vocês ficam sempre querendo uma solução mágica? Não existem soluções mágicas, não. A gente faz o que a gente pode, com o que a gente tem. E o maior recurso que a gente tem é a vontade de querer. Se você tem a vontade, se você tem os meios, você pode, faça. Não consegue você mesmo, por outras contingências, tê-lo com você, mas consegue colocá-lo, como Jesus disse, como o samaritano fez, numa hospedaria, e pagar por ele lá? Bote na hospedaria e pague por ele lá. Já está respondido no espírito prático do velho, do Novo Testamento, do Evangelho. O espírito é esse. Eu não sei por que vocês ainda têm dúvidas.